Olá, pessoal. Então, hoje estamos aqui todos reunidos para a nossa reunião mensal aí da disciplina. E antes de eu apresentar a nossa querida convidada, só avisando que essa reunião está sendo gravada, porque nós vamos usar para colocar lá no nosso canal. Depois o Maurício faz o upload, passa o link, como ele faz habitualmente, para quem quiser reassistir a aula ou quem não pôde assistir, puder assistir. Então, hoje eu tenho o prazer de receber aqui eu, a Pri, e tal, a Melissa, a Melote Gomes Avelino. A Melissa fez PUCamp e depois ela fez mestrado, doutorado e pós-doutorado lá na Paulista. Ela tem uma área de atuação enorme e sensacional em otorrinopediatria e atualmente ela é professora tanto da Universidade Federal de Goiás como da PUC Goiás. Então, Melissa, muito obrigado por você ter vindo. Acho que vai ser muito interessante a sua aula, que é um assunto que é importante e, como a gente estava conversando, digamos assim, é um gap que nós temos na otorrinolaringologia brasileira, né? Então, a maioria dos serviços não tem isso, é uma coisa muito importante, né? E acho que para os residentes, mesmo para todos que já estão formados, vai ser um assunto bem legal. Muito obrigado, viu? Obrigada, Fernando. É um prazer estar aqui com vocês da Medicina ABC, amigos tão queridos, a Priscila, Carlão, Nunes, né? Pessoas aí que fizeram parte aí há muitos anos atrás, um pouquinho aí da nossa história dentro do otorrino. E essa aula é uma aula que eu, né, todos sabem, eu venho aí viajando bastante, como eu estava falando para o Fernando, e é uma aula que eu venho ministrando em diferentes serviços para os residentes, mas a intenção dessa aula não é para o otorrino pediatra, mas é uma visão realmente para o otorrino geral, o que não pode passar no consultório do otorrino que não fez um fellow de otorrinopediatria, né? Que não atua diretamente dentro do otorrinopediatria. Então, por que falar de ruídos no lactente? É que a gente tem um gap aqui muito grande dentro da própria pediatria, tá? Não é só o otorrino geral que deixa passar coisas, eu diria até meio grotescas, né, pra gente que trabalha com via aérea, e a gente vê casos que, né, colocam a vida da criança em risco, porque realmente nem o pediatra e às vezes o otorrino geral não valoriza um sintoma que é relativamente muito frequente no lactente, né, que é ter uma respiração ruidosa. E se vocês lembrarem lá da anatomia, por que que é tão comum o bebê ter uma respiração ruidosa? Porque vocês lembram lá, né, a laringe é mais elevada na criança, o palato mole mais baixo, então o bebê até 6 meses ele é respirador nasal obrigatório. Diferente de uma criança maior, que se entupir o nariz é só abrir a boca e respirar, o bebê, se ele nascer, né, eu acho que todo otorrino já deve ter visto uma criança que nasceu com atresia de Coana, às vezes ela vai ser entubada na sala de parto, né? Porque uma malformação completa, por exemplo, das duas cavidades nasais, se torna uma urgência aí dentro da sala de parto. Então, dependendo se a obstrução é unibilateral e do grau dessa obstrução, ela pode trazer uma repercussão grave, que já vai manifestar às vezes na sala de parto, mas ela pode passar desapercebida durante os primeiros meses de vida da criança e nesse momento ela ter contato com o pediatra e o otorrino, que mexe mais com o otorrino geral e não ser valorizado aquele sintoma. E aí, o principal desafio que eu vejo para quem não está acostumado no dia a dia, né, com os ruídos respiratórios, é diferenciar um ronco de um estertor de um estridor. Ah, Melissa, isso é tranquilo. Estridor não é, gente. Acreditem, né? Muitas vezes o próprio pediatra, eu já fui chamada para avaliar a criança na UTI, o pediatra falando, a criança está com estridor, você chega lá, não é estridor. Né? É um ronco, é um estertor, né? Lembrando que o ruído quer dizer em relação à anatomia, o ronco é quando a obstrução é nasal, o estridor, quando o meu problema é na laringe ou na traqueia, e o estertor ou ronco faríngeo, né? Assim, mais claramente caracterizando uma obstrução na naso, né? Ou na orofaringe.
O que que o otorrino vê com muita frequência é aquele nariz, né? A mãe às vezes procura aquele nariz muito congestionado, que é da rinite do lactente, né? E o que a gente vê na prática é que existem, dentro dessa gama de muito otorrino tratando a rinite do lactente, se esquecem que existem as malformações nasais, né? As estenoses de abertura piriforme e as outras alterações que não vão ser tão evidentes como uma atresia de Coana, né? Mas que não devem passar desapercebidas porque pode afetar aí o desenvolvimento da criança. Então, na verdade, né, a primeira coisa que a gente tem que pensar diante de um ruído é tentar, né, entender em que nível, né, que está a minha obstrução. Porque um ruído sempre vai significar uma obstrução, né? Essa ideia de que um ruído é comum é ok, que é normal, não, né? E aí a gente está deparando aí com uma nova realidade, né? Nós somos da geração que era obrigatório na sala de parto passar uma sonda, isso fazia parte, né, da função ali do pediatra na hora da sala de parto, e isso agora, né, deixou de ser uma rotina, né? Então, aqueles diagnósticos que às vezes, né, eram feitos precocemente, infelizmente, né, a gente vai voltar a ter diagnósticos tardios. Antes, o que acontecia com nós otorrinos era o diagnóstico era feito pelo próprio pediatra, na sala de parto tentava passar, às vezes já pedia até uma tomografia. Então, quando ligavam para nós fazer uma avaliação, se era cirúrgico, né, e tudo, a gente ia fazer às vezes uma nasofibro para ver a dificuldade que a gente ia ter na abordagem, mas a gente conseguia, né, ter um diagnóstico relativamente precoce. Muitas vezes a gente já orientava o intensivista a tirar a criança da urgência, colocando uma chupeta de Guedel. Essa aqui é uma criança, por exemplo, que nasceu no interior, né? E não tinha quem fizesse a cirurgia. Ela não precisa ser transferida entubada, né? Você pode fixar ali a chupeta de Guedel, você tira a criança da urgência até, né, ela chegar, né, para a gente fazer aí a cirurgia. Só que infelizmente, né, isso deixou, né, de ser uma rotina. Então, o que que a gente tem visto? Aquelas situações do passado voltaram, infelizmente, a repercutir aí no dia a dia dessas crianças. E nós, otorrinopediatra, já estamos vendo isso na prática. Antigamente, né, a gente via crianças que nasciam em locais do interior da Bahia ou em locais totalmente sem especialista, sendo submetida a traqueostomia devido a uma atresia de coanas, né? Mas infelizmente a gente vai voltar a ver isso. Por que que eu tô falando que a gente vai voltar? Nós já estamos vendo isso, né? Há em torno de 3 meses atrás, eu fiz uma teleconsulta com os pais de uma criança em Brasília, gente, né? Num hospital grande em Brasília, uma criança que estava fazendo falha de extubação, que foi o motivo que eles me acionaram, né, para fazer essa teleconsulta, e essa criança foi ter o diagnóstico na UTI da atresia de Coana já com 35 dias de vida. Imaginem que, né, uma situação como essa é assim, é inadmissível. Então a gente vai precisar voltar a falar sobre isso aqui. E aí, situações, né, gritantes, né? Esse aqui é um caso, eu gosto muito de trazer casos bem da vida real, né, para justamente a gente poder trazer um pouquinho da importância de se valorizar o ruído respiratório. Esse é um bebê que nasceu numa maternidade privada em Goiânia e ela recebeu alta, né? Ela tinha um ruído e ela recebeu alta. Não, isso deve ser uma laringomalácia, pode ir de alta e procura depois, né, um colega otorrino para avaliar. Inadmissível isso, né? A criança hoje, ela nasce na maternidade, ela não sai sem o teste da linguinha, sem uma avaliação. Por que não avaliar a parte respiratória, né? Então, as coisas, a gente está faltando peso e medida, né, em relação à importância clínica das questões aí, né? Essa criança, ela chegou no nosso pronto-socorro, olha o tamanho, né, desse teratoma, desse epignatus, a gente conseguiu passar a cânula aqui na lateral, essa criança quase foi a óbito, porque o pediatra ali, né, no momento do nascimento, não valorizou um sintoma, né? Então, por isso que a gente brinca, né? Assim, eu nunca vi nenhuma criança morrer
porque tinha a língua presa, e nenhuma criança hoje sai mais sem o teste da linguinha da maternidade, e situações de padrão respiratório inadequado. Então, por isso que eu acho que a gente às vezes revolta um pouquinho, né, com a não valorização de alguns tipos de sintomatologias, porque a gente vê, né, na prática a repercussão disso. Aqui é outro caso de um bebê que estava sendo tratado como rinite do lactente e, na verdade, era uma dacrocistocele. É um caso que isso não pode passar pelo otorrino, né? Essa criança já tinha passado em dois otorrinos, tinha já usado até corticoide tópico nasal, né? Eu brinco que o exame de videonaso é um exame que faz parte do exame complementar, né? A gente não tem que ter medo de fazer nasofibro em criança e a gente precisa, se a criança tem uma respiração ruidosa, se eu tenho uma suspeita de obstrução nasal, eu preciso fazer uma naso, né? E aqui, uma outra situação gritante, né? Isso aqui é uma criança de 4 anos. Olha o tamanho dessa encefalocele transesfenoidal. Essa criança, eu gosto de mostrar esse caso, que esse caso a gente até publicou no Jornal Brasileiro de Neurocirurgia. E esse caso, quando o Matheus era nosso residente na época, a gente levou para apresentar num congresso europeu como pôster, o pessoal chamou para apresentação de tema livre. Porque essa criança ela ficou com diagnóstico, essa ficou com essa encefalocele até 4 anos de idade. Ela tinha uma respiração ruidosa desde o nascimento e ninguém encaminhou para um otorrino. Ela tinha uma fenda palatina, se associavam aí à fenda palatina. Olha a cavidade nasal dessa criança pós-correção, né? Ela ficou, olha lá, sem até desenvolvimento das estruturas nasais, né? Aqui, para vocês verem, é a criança, né? Olha como ela não teve desenvolvimento das estruturas da cavidade nasal, né? E essa encefalocele transesfenoidal com diagnóstico tão tardio, né? Então são situações como essa que a gente precisa falar cada vez mais, né? Tudo começou com uma respiração ruidosa, com uma obstrução nasal, né? Se banaliza muito essa sintomatologia e atrás de uma pseudo-rinite do lactente ou de uma coisa simples, a gente pode ter aí, né, alterações. A gente acabou, essa criança foi super complicado fechar a fístula depois que a gente operou. A gente teve que fazer 3 camadas, usar a Duramater sintética. Foi bem complicado o pós-operatório aqui, né, porque teve realmente aí, né, um diagnóstico tão tardio, né? E aí, aqui eu vou mostrar para vocês, né? Principalmente aí, talvez o R1, que nunca teve contato com os estridores, eu vou mostrar aqui para vocês situações que são bem do dia a dia também, né? São todas crianças que tinham estridor e que chegaram para mim em situações diferentes com diagnóstico de laringomalácia. Porque esse é outro grande mito, né? Falou que tem estridor, né? Todo mundo pensa em laringomalácia. A laringomalácia é a malformação congênita da laringe mais frequente, com certeza, responsável aí por em torno de 65% de todas as malformações, mas nem todo estridor é laringomalácia e só, né, pela ausculta, por mais treinado que seja o ouvido, eu não vou conseguir fechar o diagnóstico. Então, eu vou mostrar aqui para vocês. Quando chega uma criança com estridor, né, além de avaliar, né, se esse estridor tem uma característica mais inspiratória, mais expiratória, né, a gente avalia também o timbre e os sintomas associados, né? Além do estridor, essa criança, vocês viram aqui, tem uma retração costal, né? Outra coisa que o otorrino não tem hábito de fazer, né? Tirar a roupinha da criança para avaliar se além do ruído ela tem algum desconforto, né? Tá internada? Então é incrível como às vezes a criança com uma respiração assim se insiste que não, isso é normal, né? Respiração ruidosa no lactente é normal, né? Isso não pode, né, ser normal, né?
ou situações como essa, que classicamente é um estridor expiratório, né? A gente sabe que o estridor expiratório, a malformação é mais baixa, né? E aqui a criança fez uma cirurgia cardíaca, né? Se a criança fez uma cirurgia cardíaca, o mais provável é que seja uma lesão do recorrente, né? Eu não vou pensar em laringomalácia, mas para vocês verem como é tão arraigado que o estridor é igual laringomalácia, que mesmo em quadros bem clássicos, né? Criança com estridor de pitch agudo assim, para quem trabalha com via aérea, se você eu dei essa aula em alguns locais, você perguntar para alguém experiente, o que que você acha que é aqui, a pessoa já vai falar. Deve ser uma paralisia de pregas vocais. Porque o pitch agudo que tem desse estridor é bem característico, né, da paralisia. Então, assim, existem já sinais clínicos, né, que já me dizem que provavelmente aquilo não é, né, uma laringomalácia. Enfim, não vou perder mais tempo aqui não, mas só para mostrar, né, que às vezes, né, a gente tem retração postal, retração de curva, né, e o ruído é um ruído que não é compatível com a laringomalácia, né. Na verdade, o estridor, ele é um sintoma. Então, o grande mito é que o pediatra faz isso e o otorrino geral faz muito isso, né? Estridor é um sintoma. Se eu tenho um sintoma, eu tenho que ter um diagnóstico. O estridor é só uma obstrução, eu só posso dizer que isso tá ou na laringe ou na traqueia. Nada além disso. Mesmo em ouvidos muito treinados, hoje existem estudos que mostram, né, que é impossível se fechar o diagnóstico só com a história clínica e o estridor. Então, esse aqui é um dos estudos que veio justamente para desmistificar isso, né? Mesmo em ouvidos super treinados, mesmo que você localize o tipo de, você saiba que tipo de estridor e tenta localizar a patologia, jamais eu vou fazer um diagnóstico só, né, avaliando sem fazer, né, um exame para ver a estrutura, né, se eu tenho de fato ali uma malformação. Então, existem algumas verdades e mitos aqui que a gente precisa tomar cuidado diante dessas crianças, principalmente para quem não está acostumado e que às vezes vai pegar alguém da família, um amigo ou até mesmo uma criança que chegar no consultório, né? É essa questão desse mito que bebê tem respiração ruidosa mesmo. Não, o bebê mais facilmente tem uma respiração ruidosa por aquilo que a gente falou no início, por uma questão anatômica, né? Mas não que seja normal. Ele pode ser benigno, e grande parte das vezes ele é benigno. Isso é diferente de ser normal. Outro mito, né, hoje com essa questão de não aspirar, né, a gente tem visto cada vez mais as crianças chegarem, o pediatra falar, não, não preocupa porque isso é resto de parto, né, então esse é um novo, né, a nova grande mensagem que o pessoal está passando, e é incrível como a gente pega, né, as malformações, sempre tem na história. Internou por causa de bronquiolite, mandou lavar com soro porque é resto de parto, vai desaparecer com a idade, não, o ruído é baixinho, outro mito, né? Não é porque o ruído é baixo que ele não é grave, né? Não é a altura do ruído que vai dizer sobre gravidade, né? E o que é pior, a gente tem visto essas crianças serem encaminhadas para o gastro, para tratar refluxo, para o pneumo, pensando em bebê chiador, mas ninguém lembra que estridor ou é na laringe ou é na traqueia. Isso é do otorrino, né? Isso é nosso, né? E outro grande mito que toda laringomalácia vai ter resolução espontânea, né? A grande parte, em torno de 85%, vai ter resolução espontânea, mas nem toda, né, estridor é laringomalácia e nem toda laringomalácia vai ser conduta expectante, né? Então, a principal coisa que o otorrino tem que ter em mente, né? Primeiro é tentar diferenciar o tipo de estridor, preocupar com sintomas associados, porque às vezes essa criança vai chegar no consultório, você precisa entender se tem risco dela entrar em insuficiência respiratória, né? Tentar entender na anamnese se é um problema congênito, como que eu vou dizer que uma criança está com bronquiolite se ela tem o ruído desde que ela nasceu?
O pessoal esqueceu, né, semiologia, esqueceu de fazer anamnese. A gente tem que entender um pouquinho, né, aí na história clínica, para a gente pensar se o caso é congênito ou se essa criança teve intercorrência em sala de parto, para mim levantar, né, minhas hipóteses diagnósticas. E aqui, é bem para desmistificar isso, né, são dois casos de crianças com laringomalácia e com estridor inspiratório, né? Uma aqui, vocês veem que o estridor tá bem baixinho, tá? Vocês estão ouvindo baixo porque ele tá bem baixinho, né? A criança mesmo dormindo, que quando eu tô dormindo, eu tô no meu esforço mínimo, né? Ela tá fazendo muita retração costal, né? Vocês veem com catéter de oxigênio e ainda assim com muito desconforto. Já aqui, um estridor muito mais alto, né? Muito mais audível, né? E essa criança aqui, ela está incomodando muito mais os pais do que ela tem algum risco, né? Então, a primeira grande mensagem, né, que a gente precisa desmistificar é que quanto mais alto o ruído, mais preocupante. Não, às vezes eu vou pegar uma criança com uma respiração extremamente ruidosa, né, e ela não está tendo grandes repercussões, e outra que está quase na iminência de entrar em insuficiência respiratória e eu vou ter que colocar o esteto, como vocês viram naquela imagem lá, para amplificar o meu ruído e para entender que tipo de ruído, né? E aí, vou mostrar aqui para vocês, né, situações também. Aqui, essa criança aqui, olha o grau de retração costal. Essa criança chegou para mim no consultório, já com 6 meses de vida, né? E o pediatra falando para a mãe, não, não preocupa, quando crescer vai desaparecer, né? O ruído. Isso aí deve ser uma laringomalácia, né? Essas crianças deixam de, às vezes, mamar no peito, porque elas não têm força, elas começam a não ganhar peso adequadamente, aí se suplementa e não se lembra, né, que se eu tenho um sintoma, eu preciso de um diagnóstico, né? E esse caso aqui eu gosto de mostrar também. Primeiro, para vocês entenderem como é fácil um diagnóstico de um estridor bifásico, que é o mais fácil de detectar, e para mostrar, essa aqui é uma criança que a gente diagnosticaria basicamente só pela história clínica, né? É uma criança que estava sendo tratada como refluxo, tinham tirado o leite, né? A PLV, já estava no hidrolisado, usando o Neocate já, e olha o estridor de característica bifásica. Vai estar com danos. Estridor bifásico, se eu tenho ruído na ins e na ex, meu problema é na subglote. Isso aí é uma coisa que a gente tem bem estabelecido já na literatura, né? Então, aqui essa criança que nunca foi entubada, com estridor, com alteração na subglote que vem piorando, até que prove o contrário, é um hemangioma subglótico. Então, você conversando, antes de ir para uma broncoscopia, você já fecha, né, o diagnóstico. E você evita, né, que essa criança, às vezes, né, possa ser submetida a uma intubação traumática e que isso vire, né, uma fatalidade. Então, a intenção, né, é de trazer um pouquinho isso aqui para o torrino geral, é que realmente, às vezes, com uma boa anamnese e um simples exame de videonasofibroscopia, a gente vai fechar 80% de todos os diagnósticos de estridor. Então, é inadmissível, né? A gente vê a quantidade que a gente tem de crianças, né, sem diagnóstico, ou às vezes, né, a gente vê muito em grupo, ah, eu não tenho nasofibro para fazer. Gente, todo mundo tem nasofibro 3.2. É super possível, né, 3.2, 3.4 passar na cavidade nasal de uma criança, né? Não é necessário ter um nasofibro 2.7 ou um nasofibro pediátrico para se fazer uma videonaso. Videonaso é um exame que faz parte da formação do otorrino, é fácil de ser feito no consultório, é fácil de ser feito no leito da UTI, né? Permite avaliar de forma dinâmica desde o nariz até
nível de pregas vocais. É claro que vai ter uma limitação, já que a criança está acordada, para avaliar abaixo das pregas vocais. E é por isso que a gente não pode, e a gente precisa continuar brigando por isso, perder o protagonismo de avaliação de via aérea. Isso é do otorrino. E eu falo isso porque agora que está crescendo muito essa parte de via aérea, a gente tem visto, né, os cirurgiões torácicos, os cirurgiões pediátricos invadindo aí um pouco essa área e eles não têm um exame de videonaso, eles não conseguem avaliar como a gente, né, acima e a função também, né? Então, o dia a dia hoje da gente que trabalha às vezes com otorrinopediatria são esses casos, né? Eu vou mostrar um caso bem simples, bem de dia a dia, né? Esse é um bebê e assim para mostrar, né, muita gente está aí preocupado com a inteligência artificial vai substituir sim o médico que não valoriza o sintoma e que não tem raciocínio clínico, né? Porque isso o robô às vezes vai fazer melhor se a mãe der as informações adequadas que às vezes o colega não valorizou. Essa criança, a mãe notou um ruído desde os primeiros dias de vida, já na maternidade. De vez em quando mamava e dava uma engasgadinha, mas nada muito importante, estava iniciando a amamentação, né? O pediatra falou que o engasgo era normal. Ela trocou para três pediatras. O primeiro falou que devia ser resto de parto, que não precisaria preocupar. O segundo pediatra falou que era uma rinite do lactente, era só usar um soro fisiológico nasal. O terceiro pediatra já ficou um pouco mais preocupado, né? O ruído no dia que passou lá estava mais alto. Falou que devia ser uma bronquiolite, falou para a mãe ir para o pronto-socorro, fazer um raio-x de tórax, pensando numa bronquiolite, que podia até necessitar de uma internação. Imagina a mãe, né? Falando para o pediatra já que depois de 2 semanas de vida que estava com a respiração ruidosa. Uma colega falou: não, você tem que ir no gastro, porque a minha filha tinha refluxo e tinha um ruído igual o do seu filho. O que que essa mãe fez? Inteligência artificial. Ela começou a jogar os sintomas, enfim, né? Ela percebeu que ela precisava de ir, né, um otorrino. Ninguém encaminhou para o otorrino, né? E aí, em coisa de menos de 2 minutos, a gente, né, faz um exame de videonasofibroscopia e fecha ali um diagnóstico bem clássico, né, de uma laringomalácia. Vocês veem aí um encurtamento da pregaria epiglótica, né? A criança de fato tem refluxo, a gente vê lá refluindo claramente, né? Mas você fecha o diagnóstico, né? E consegue aí não só orientar essa família, como conduzir da forma adequada, né? Esse caso, sem essa mãe ficar tomando corticoide, tratando patologias, né? Que a criança não tem, né? E aí eu vou mostrar aqui para vocês também, são 3 casos também, né? Aqui sim, né, uma laringomalácia clássica, né, com colabamento. Muitas vezes o que a gente vê o pessoal falar da epiglote em ômega, não obrigatoriamente, né, a epiglote em ômega significa laringomalácia, esse é outro grande mito, né? Crianças podem ter epiglote em ômega, vai ser o colapso das estruturas que vai configurar, né, uma laringomalácia. Tomar muito cuidado, né? Esse aqui é um caso que eu tive de uma criança que ficou 40 dias numa UTI, sendo evoluída pelos pediatras como se fosse uma laringomalácia. Olha o tamanho desse cisto, né, supraglótico. Imagina se essa criança necessitasse de ser entubada às pressas ali nessa UTI, né? Então, se você faz uma NAS, um exame rápido, simples ali à beira da leito, você já consegue conduzir e garantir essa via aérea aqui sem pôr a vida dessa criança em risco, né? E às vezes aqueles casos, né, criança pós-cirurgia cardíaca, né, que vai apresentar uma paralisia da prega vocal esquerda e que às vezes a gente vai conseguir conduzir de forma mais tranquila, né? Então, sem um exame de videonaso, é impossível, né, a gente conduzir. E por que que eu falo isso, né? Isso aqui é um caso recente meu de uma criança que passou, né, em 3 colegas otorrinos, porque ela nasceu com essa malformação tão visível, né? Essa criança chegou para mim, ela já estava usando o soft bands, ela já estava reabilitada, né, da malformação aqui que ela tinha nessa orelhinha, mas a principal queixa da mãe é que essa criança tinha uma respiração muito ruidosa.
que ela não ganhava peso, né? A mãe já tinha usado vários ciclos de corticoide, estava tratando como bebê chiador, tinha tido um diagnóstico, né, do pneumo de bebê chiador. E aí, numa das crises, é uma criança que mora no interior, em Jataí, um dos meus ex-residentes, aquela hora que a gente fala, nem tudo tá perdido, a gente ficar falando na cabeça de residente vale a pena, né? Ele fez um exame de videonase e falou: pode ir para Goiânia. Você vai consultar com a minha chefe, tudo, porque ele tem uma alteração. Pensa, gente, recém-formado, já tinha passado em 3 colegas otorrinos, né? E ninguém fez uma videonase, ninguém valorizou o ruído. Então, além dessa adenoide enorme que vocês viram aqui, que essa criança tinha, a cereja do bolo é isso aqui: uma laringomalácia. E olha a monilíase que essa criança tava na laringe de tanto usar corticoide. Não sei se vocês estão conseguindo perceber. Olha a monilíase, né? Ou seja, essa criança, ela tinha uma laringomalácia, então ela tinha uma respiração ruidosa desde que nasceu. Claro que o que chamou a atenção da mãe foi a malformação da orelha, né? Mas a falta de valorização de uma respiração ruidosa fez com que esses colegas não percebessem, né? Essa criança eu fui operar agora com 8 meses, né? Eu tirei a adenoide, a gente fez a supragloto, primeira mamada no peito da mãe, que ela ainda estava amamentando. A mãe chorou, porque pela primeira vez em 8 meses ela mamou sem ficar largando o seio materno, né? Porque ela cansava o tempo todo para mamar. Ou seja, ninguém conversou direito com essa mãe, né? E entendeu o motivo que essa criança não estava ganhando peso, né? E aí, gente, eu vou falar um pouquinho aqui para vocês de situações, né? Que muitas vezes quem vai vivenciar é quem está no pronto-socorro, né? Que são os casos de estridor de aparecimento agudo, né? Os abruptos, né? Que são as laringotraqueites. Sem dúvida, a principal causa de estridor agudo é a laringotraqueite, mas pensar nos diagnósticos diferenciais, né? Essa é uma criança, nossa, lá do HC, depois de 3 dias, ela chegou no pronto-socorro, não melhorou com corticoide e aerosol de adrenalina, internaram na pediatria, no terceiro dia chamaram nós da otorrino, o residente me liga: doutora, olha isso, me manda o vídeo. Falei: pode levar para o centro cirúrgico, tem um corpo estranho aí, né? E aí, a hora que a gente foi tirar, ele tinha aspirado um pedaço da lata de leite. Vocês estão vendo o metalzinho aqui, ó, da lata de leite? A criança aspirou, olha a reação que já tinha feito aqui na laringe, né? 3 dias já que ela estava internada lá no HC, né? Porque, na verdade, né, não tinham pensado em outras possibilidades para essa criança. Porque, claro, o mais comum, né, de um estridor de aparecimento agudo é a laringotraqueite. E aí, esse aqui, eu achei que era o caso que eu ia ver de diagnóstico mais tardio de aspiração de corpo estranho. Essa criança ficou 10 dias num hospital privado, tinha sido avaliada por 2 colegas otorrinos que fizeram uma análise e falaram: não, é uma laringite mesmo. Olha o edema das aritenoides. De fato, a gente vê, né, um edema aqui das aritenoides. Essa criança chegou a fazer TC com contraste, já era o segundo pneumo que estava avaliando. Ele falou: olha, é estridor. Estridor é laringotraqueia. Se esses colegas que fizeram a naso não viram nada, vamos pedir uma broncoscopia. E aí que esse colega pneumo me chamou, pensando, né? Mas a hora que eu fiz a naso, aqui, a gente já percebia, vocês percebem aqui na face laríngea da epiglote, a gente já vê uma região meio esbranquiçada, uma coisa que não é comum, né, da gente ver nessa região. E essa criança, só no 10º dia, né, que nós levamos para broncoscopia, e ela tinha aspirado, né, uma folhinha de louro, né, que a mãe colocava na sopa para dar gostinho ali na sopa, né? E olha só, a folha de louro parou bem ali, nível das pregas vocais, né? E essa criança ficou aí, né, 10 dias usando corticoide, usando antibiótico, internada. Fez, imagina se ela faz essa tomografia e precisa ser entubada, tentar entubar essa criança, enfim, né? É quando a gente acha que já viu de tudo, essa criança aqui
É uma criança que veio do Pará para mim há um mês e meio atrás. Eu estava indo para São Paulo, não lembro, para dar uma aula, não lembro onde, né? A mãe liga para minha secretária que um colega otorrino tinha visto que tinha um osso, né, na laringe da criança. Tinha 17 dias que ela estava, rodou em 5, 6 pediatras diferentes, né? Ela estava tratando como se fosse uma laringite, né? E foi só diante do exame de videonaso aqui que o colega, ele já mandou esse exame para mim, né? Quando ele viu aqui, essa criança veio às pressas do Pará, né? E aí ela tinha de fato aspirado a laca, né, aqueles armários brancos, né, que tem em quarto de criança, eles estavam em mudança, quebrou um pedacinho, a criança aspirou e olha lá, parou bem, né, ali nas pregas vocais. Imagina, né, ou de novo, né, se tentassem entubar ou qualquer coisa, né, essa criança ia ficar 17 dias com um corpo estranho ali na laringe, sem se pensar. Então, quando a gente fala, né, e defende, não é puxando a sardinha para o nosso lado, não, mas é o otorrino que vai conseguir, né, ter a suspeita diagnóstico, da mesma forma que é o otorrino melhor do que o broncoscopista que vai conseguir fazer diagnóstico das obstruções da via aérea. Muito melhor do que o cirurgião torácico, né? Eu brinco que falo que mesmo que hoje a gente saiba que via aérea a gente depende para ter uma boa intervenção cirúrgica aberta do cirurgião torácico, essa criança aqui de cima tinha ganhado já 2 broncoscopias por falhas de extubação, mas por quê? Olha onde era o ponto de obstrução, né? Era bem na base da língua, né? O torácico normalmente ele já entra com broncoscópio direto na traqueia. Ele não se preocupa em avaliar hipofaringe, em avaliar laringe como nós otorrinos, né? Então é possível para nós otorrinos com naso flexível, a criança sob sedação. Isso nada mais é que a DISE. Hoje estão divulgando, só mudaram o nome. A gente sempre fez avaliação, né, de obstrução de via aérea, né, com, né, uma sedação, a criança em respiração espontânea, para a gente tentar detectar o ponto de obstrução, né? A gente que trabalha com via aérea, a gente sempre fez isso, né, para diagnosticar essas laringomalácias, essas malácias com tipo 3, que é a obstrução da epiglote, ou até mesmo nas crianças com Pierre-Robin, né, ou com suspeita de glossopitose. Então, se você precisa avaliar a via aérea, a gente às vezes vai precisar fazer tanto flexível como rígido. E ninguém melhor, né, que o otorrino para estar fazendo isso. É claro que se tiver que partir para uma laringotraqueobroncoscopia, o otorrino geral já vai ter um pouco mais de dificuldade, isso aqui já vai exigir, né, uma formação um pouco mais específica, né, igual hoje, né, quando quem quer mexer com base de crânio vai ter que fazer mais tempo. E para via aérea não é diferente disso, né? Mas a gente precisa ter mais pessoas formadas, porque isso aqui muda completamente, né? Outra questão que eu vejo hoje, né? Por que que a gente faz tanta teleconsulta? Contei para vocês esse caso de Brasília. Porque, infelizmente, dentro das UTIs nem sempre tem equipe de otorrino para avaliar os estridores pós-falha de extubação. Né? No adulto é muito bem definido: 10 dias de tubo, traqueostomia, né? Traqueostomia de alívio, né? Na criança não é assim, né? E se a criança tem falhas de extubação, você partir direto para uma traqueostomia, você vai traqueostomizar muito mais criança do que necessita, né? Olha aqui a reação que esse tubo fez na laringe dessa criança, né? Então, se eu faço uma laringotraqueobroncoscopia, se eu avalio, né, essa via aérea numa criança que está tendo estridor, né, que está tendo falha de extubação, eu vou conseguir não só diagnosticar, como tratar essa criança e evitar uma traqueostomia, né? E é isso que a gente vem aí brigando e que a gente, né, fica feliz, que a gente sabe que, né, a gente já caminhou muito, né? É o que eu estava falando pro Fernando, quando eu comecei a fazer meu fellow em otorrinopediatria, ninguém ensinava isso, né? A gente não via ninguém falar disso. Hoje a gente sabe que se eu faço uma broncoscopia numa criança e vejo uma exposição de cricoide como essa aqui, essa criança precisa de segmento. A chance dessa criança fazer uma estenose subglótica é enorme. Ela pode ter alta da UTI, mas ela vai voltar 3 semanas depois de insuficiência respiratória no pronto-socorro. Então,
A gente vem evoluindo muito. Isso não é novo, tá, gente? Isso não é novo. Às vezes o pessoal fala assim, ai, que legal isso. Isso não é novo, tá? A gente teve que buscar isso fora, porque a minha geração não teve uma geração mais antiga como se diz, né, que ensinava isso na residência, né? E a gente tem aí na literatura, né, muito bem estabelecido que a presença de estridor e rouquidão, né, a disfonia depois de 72 horas da estubação, né, que são as laringites pós-estubação, a gente tem que levantar o alerta, né? Porque 90% das minhas estenoses, elas vão ser adquiridas por intubação. E se eu intervir nessa fase aqui, 3, 6 semanas, eu vou mudar totalmente o curso dessa criança. Não adianta eu traqueostomizar e esperar, porque aí essa estenose, né, ela vai ficar bem mais endurecida. Então é por isso, né, que a gente vem trabalhando duro há muitos anos, né? Esse consenso aqui, a gente publicou na época que eu fui presidente da Academia de Otorrinopediatria, que tem 10 anos quase como o tempo voa, ou seja, tem 10 anos que a gente, viu, Fernando, briga por isso e tenta que isso esteja nos nossos tratados, que isso esteja de acesso fácil para o otorrino geral, né? Porque está muito bem estabelecido na literatura, né? Depois da segunda falha de extubação eletiva, né? E a criança ficou com estridor depois de 72 horas, eu preciso fazer uma EVA, né? Que é a endoscopia de via aérea, né? Eu preciso avaliar essa criança. Isso é padrão no mundo inteiro, né? A gente precisa seguir aquilo que já está bem estabelecido. E foi pensando nisso que a gente fez esse consenso, que é muito bem divulgado para quem trabalha com otorrinopediatria, mas eu vejo que o otorrino geral, né, ainda não tem muito conhecimento em relação a isso, isso não é tão cobrado, né, dos residentes, e é importante a gente falar mais disso, né, porque o tratamento dessas laringites nessa fase aqui, né? Daria para a gente dar uma outra aula para falar só dos tipos de tratamento, não é essa a intenção, mas é a gente saber, né, que existem sinais de alerta em relação a isso, né? E aí, nesse ponto que é o Otorrinopediatria do Brasil, né, a gente orgulha muito porque ela vem aí sendo um impacto bem importante internacionalmente, né? Isso aqui foi a tese de doutorado da Cláudia, que é lá de Porto Alegre. Eu tive a oportunidade, aí que a gente vê que a gente está ficando velho, né? De ser da banca de doutorado da Cláudia. A Cláudia hoje, né, trabalha há muito tempo já com via aérea, e a tese dela de doutorado foi na tentativa de alertar, né? Quais são as estruturas, né, e os tipos de alteração ali que eu vejo na minha laringe, né, que pode ser um sinal de alerta, né, para uma estenose subglótica. E a gente vem seguindo, tentando trazer, né, cada vez mais algo que a gente não teve. Eu brinco com os meus fellows, vocês têm tudo mastigado, vocês têm obrigação só de ler, né, e de saber aí coisas que a gente teve que ir tanto atrás, né, há 20 anos atrás, né, para conseguir trazer algo que os nossos pacientes não tinham. Eles eram traqueostomizados e ainda falavam assim: para tirar a tráqueo tem que esperar a criança crescer, porque não pode operar a criança pequena, né? E aí hoje a gente tem, né? Esse aqui a gente publicou agora em 24, né, para estar orientando, porque a questão do uso de corticoide nos neonatos, isso aqui foi feito em conjunto com os intensivistas pediátricos e neonatais, mas para tentar alertar disso aqui. Né, da laringite pós-extubação, né, que é o momento que a gente precisa atuar, né, eu fui para Recife agora recente, fiquei super feliz de ver, né, que, por exemplo, tem um hospital pediátrico lá, eles não estão fazendo cirurgia aberta ainda, mas eles já estão conseguindo prevenir um monte de traqueostomia, né? E todos os hospitais e escolas precisam ter isso aqui, né? Porque se a gente atua aqui nessa fase que a gente chama de aguda, entre 3, 6 semanas, você muda completamente, né, o prognóstico dessa criança. Muitas vezes o pessoal fala, ai, mas é porque aqui o nosso hospital é público, né? A gente não tem balão. Não é necessário balão, né? A laringoplastia com balão é algo novo,
Não existe ainda evidência de superioridade na literatura em relação às técnicas usuais, né? O que a gente tem bem estabelecido, né, é que precisa se atuar na fase aguda. Só para vocês terem uma ideia, né, a laringoplastia com balão, a primeira vez que eu vi falar sobre isso foi na Academia Americana em 2010, então é uma coisa muito nova, tá? E aí a gente vem, né, tentando trazer cada vez mais esse trabalho aqui a gente publicou mostrando que o resultado, né, a estenose aguda é completamente diferente da estenose crônica. Então a gente tem que atuar na fase aguda. E essa é a mensagem que a gente precisa trazer, né? Além da questão da importância aí do ruído relacionado à disfagia, né? Muitas vezes os neuropatas e as crianças com disfagia têm uma respiração muito ruidosa. A gente vê o pediatra lembrar de encaminhar para fono, de pedir videodeglutograma, de encaminhar para o gastro, e é outra área que está muito deficitária ainda na formação do otorrino, né? Quem que avalia as estruturas que são básicas para uma boa função, né, da deglutição? É o otorrino, né? Então é inadmissível a gente pedir um videodeglutograma ou pedir um exame mais profundo sem, no mínimo, fazer uma videonaso, né? Porque já numa videonaso eu consigo avaliar uma série de questões, como por exemplo aqui que a gente vê uma criança, né, com estase de saliva, né, penetrando a saliva ali, né, na via aérea. Então, gente, para a gente finalizar, né, eu queria mostrar aqui para vocês alguns casos que são casos, né, que chegaram para mim com diagnóstico e já com videonaso escrito que era uma laringomalácia, tá? Porque fazer uma videonaso todo otorrino pode fazer, mas às vezes vai gerar dúvida. Mas hoje a gente pode gravar o exame, né? Essa criança, por exemplo, ela tinha duas videonasos dizendo que ela tinha uma laringomalácia, tá? Em uma delas ainda falava o tipo da malácia, tipo 2. Escrevia lá como se ela fosse o tipo 2, né? Era uma criança que, na verdade, tinha um cleft, né? Essa criança quase foi a óbito na terceira pneumonia que ela apresentou, e aí a mãe me procurou para operar a laringomalácia, né? Porque, na verdade, na última pneumonia que ela tinha tido, foi tão grave que a criança quase foi a óbito. E, na verdade, olha, vocês podem ver, a gente fez o diagnóstico já na videonaso, né? Aí a gente tem que levar para o centro cirúrgico, né? Para estadiar, né? Esse cleft. E aí, né, era um procedimento, imagina, essa criança não poderia, né, ela já estava aqui com 10 para 11 meses, essa criança poderia ter ido a óbito, porque ela não poderia estar alimentando, né, com leite fino, com um cleft tipo 2, né? Então, isso é raro? É raro, mas é uma criança que se passar por você e não fechar o diagnóstico, ela pode ir a óbito, né? E aí, esse aqui é um outro caso também que tinha passado também já num colega, devido laringites de repetição, né? E não se valorizou muito, mas na hora que a gente fazia a naso, a gente já via que tinha algo errado, né? E essa criança, de fato, né, ela tinha uma membrana laríngea. A membrana laríngea é uma malformação rara, ela vai representar aí em torno de 5% aí, né, das malformações congênitas, mas o otorrino precisa saber pelo menos aquilo que ele não pode fazer, né? Uma membrana laríngea, né? A gente sabe que eu jamais posso abordar ela via endoscópica, né? A tipo 3 e tipo 4. Porque a tipo 3 e tipo 4, ela tem envolvimento subglótico. Então, nada adianta eu incisar. E a tendência do otorrino, do laringologista, do otorrino geral, é acreditar que às vezes, incisando isso aqui, né, eu vou conseguir ter, né, algum ganho. Então, é importante a gente entender um pouquinho mais sobre as membranas laríngeas. Esse aqui é um caso do nosso lá do HC. Essa criança chegou sempre assim, né, véspera de um feriado, como se fosse uma laringomalácia. E olha só, né, ela tinha uma obstrução muito grande. A gente levou para broncoscopia, mas na verdade a gente levou ela
né, para fazer uma traqueostomia, porque a gente já sabia que a membrana nesse grau aqui nada ia adiantar eu tentar entubar, né, ou tentar incisar, porque era cartilaginoso a parte subglótica, né? Então, às vezes, de forma desavisada, se alguém tivesse tentado incisar, talvez essa criança também, né, tivesse ido a óbito, né? Então, essa criança foi traqueostomizada, né, e depois, posteriormente, a gente fez a cirurgia aí para correção da membrana. Esse é um tema também que a gente vem tentado falar também cada vez mais, né, para o otorrino, porque embora seja rara, né, é uma malformação que o otorrino precisa saber pelo menos classificar. Porque a membrana tipo 1, tipo 2, ela chega para o otorrino, pode ser possível uma abordagem endoscópica, mas a tipo 3, tipo 4, né, a gente não pode abordar endoscopicamente, né? Então aqui, quem quiser depois ler um pouquinho mais sobre o assunto, mas aqui nós estamos chegando no ponto que eu mais vejo, né, a falta de diagnóstico por parte do otorrino, né, que são, né, os estridores que são por malformações abaixo das pregas vocais. É claro que esse vai ser o mais difícil diagnóstico, né? Porque às vezes o nasofibro, ele é limitado a ver até nível das pregas vocais. Aqui vai ser necessário, né, proceder com uma laringotraqueobroncoscopia. Mas se a gente não tiver a suspeita, né, tem um estridor, eu fiz uma naso, não entendi o motivo, né, que essa criança está com estridor, a gente tem que proceder, né, com a laringotraqueobroncoscopia. Essa criança aqui é uma criança que a gente fez esse exame, ela estava com 3 meses, né? Olha aqui, a laringe normalzinha. A gente fez a naso, viu que a laringe estava normal. Eu falei para a mãe, tem alguma coisa errada. Se tem um estridor, tem alguma coisa errada. E aí, essa criança tinha um duplo arco, né? Vocês viram lá que ela tinha uma compressão extrínseca na traqueia distal. Ela foi operada aí em São Paulo, na Beneficência Portuguesa. O cardiologista me ligou, gente, para vocês terem uma ideia, que eles não estavam acostumados a pegar diagnóstico de duplo arco com criança de 3 meses de idade. Por quê? Porque ninguém valoriza, né? Porque ninguém procede na investigação, fica às vezes com medo, né, de indicar. Se tem um estridor, é muito melhor eu saber o que essa criança tem e eu prever, né, alguma coisa aí do que essa criança, né, ser entubada numa urgência, sem a gente saber o motivo aí, né, desse estridor. E aí, às vezes, né, o que a gente quer hoje do otorrino é uma situação como essa, né? Essa criança aqui tinha feito já 2 ou 3 nasofibro e uma laringe normal. E aí ela foi encaminhada para a gente avaliar a via aérea. Aqui em cima, como eu falei, a gente avalia primeiro com flexível, tenta avaliar, né, se tem algum ponto de obstrução na hipofaringe, na epiglote, né? Aqui é com naso flexível, em respiração espontânea. E aqui a gente já, né, com endoscopia rígida, que aparentemente não tinha nada, até traqueia, carina. Aí quando a gente entrou em bronquiofonte esquerdo, né, a gente percebe aqui pulsando no bronquiofonte esquerdo. Então, às vezes, né, são situações raras, mas se a gente faz uma angio-TC, aí a gente descobre que essa criança tem uma malformação. Então, o otorrino precisa, né, suspeitar, né? A gente tem visto, né, uma abordagem aí que a otorrino tem ganhado também, né, muito, em relação, né, às recidivas de fístula traqueoesofágica, né, porque é uma cirurgia de morbimortalidade alta, né, fazer uma toracotomia e, nesses casos, a gente consegue fazer uma abordagem endoscópica, né, e cauterizar com ácido tricloracético. Olha aqui, vocês vão ver a escovinha entrando aqui, né? E aí, por via endoscópica, olha lá, ó, a gente consegue cauterizar aqui, né, essa região e evitar que essa criança, né, seja submetida às vezes a uma toracotomia, uma reintervenção aí grave, né? Então a gente tem que falar mais, né, o quanto a gente vem ganhando aí, né? E isso aqui, lógico, a gente, esses casos, normalmente a gente costuma fazer junto com o cirurgião torácico, né? Quem trabalha com via aérea normalmente trabalha com toda a equipe em conjunto, né?
e a gente pode aí fazer abordagens que até então a gente, como otorrino, nunca imaginou, né? Então, para finalizar o último caso, né? Esse aqui é um caso nosso que, felizmente, essa mocinha também nasceu, né, lá no HC. É uma criança que tinha uma laringomalácia, né? Os R3 fizeram, ah, tá, vamos operar a laringomalácia. Mas lembrando que sempre que a gente vai fazer uma cirurgia, mesmo que eu veja uma malformação acima das pregas vocais, é obrigatório eu fazer uma endoscopia de toda a via aérea, né? Ou seja, o que é uma endoscopia de toda a via aérea? Descer e avaliar como um todo, porque eu posso ter lesões sincrônicas. Então, essa aqui é uma criança que de fato tinha uma laringomalácia. Vocês vão ver aqui o encurtamento da prega área epiglótica. Mas olha só, a hora que a gente foi fazer a endoscopia, antes de iniciar a supraglotoplastia, ela tinha, né, um anel traqueal completo. Vocês vão perceber, não tem a parte membranosa da traqueia, né? Parece um anel mesmo, olha aqui, ó. Então, essa é uma criança que, a hora que a gente viu isso aqui, né? Nossa ótica que a gente estava usando aqui nem passava, a gente teve que trocar para uma ótica mais fininha. E para nossa surpresa, um anel que estendia só, que ficava só ali nos primeiros anéis traqueais, ele estendia por toda a traqueia. Por que que é tão importante um diagnóstico como esse? O que que vocês acham que, olha, a parte membranosa era só lá no finzinho, ó, só lá na carina. O que que vocês acham que aconteceria se essa criança não tivesse sido submetida a uma laringotraqueobroncoscopia, né? Primeiro, iam tentar entubar, não iam conseguir entubar. Na hora que não conseguisse passar a cânula, o que que todo mundo ia tentar fazer? Uma traqueostomia. Não ia adiantar abrir a traqueia dessa criança, né? Porque ela tinha um duplo, tipo, tinha um anel que ia até lá embaixo. Então era toda rígida a traqueia. Se tivesse tentado fazer uma traqueostomia, essa criança ia morrer na mesa, né? Então, quando a gente fala em tentar avaliar como um todo, né? Eu não vou perder tempo com isso aqui. A gente operou essa criança, né? A gente fez uma slide, traqueoplastia, mas o que eu queria com esse caso, né, é deixar aqui essa mensagem final, né? Todo estridor, toda ruído respiratório alto. Ele necessita uma endoscopia para um bom tratamento e principalmente antes de se indicar uma traqueostomia, porque você pode estar diante de uma malformação que você não sabe onde você tem que fazer essa traqueostomia. Então é muito importante, né, que a gente fale mais sobre isso.